vai vir aqui amanhã. É de mentira. Amanhã não vai vir aqui, o Papai Noel vai estar sentado ali. Papai. Eu acho que esses Papai Noel estão aguardando lá no lixão. Deixa eu ver se é de lá também. Que lixão! Árvore! Mãe, árvore, árvore! Oh, vamos pegar aquela estrela ali para pôr a nossa árvore. Não. Ai, ai, ai. Eu vou pegar uma bola pra você. Não quero. Duas, então? Não. Três bolas. Todas bolas. Não. Eu vou te levar lá no Papai Noel. Não, nada. Vou te levar lá no Papai Noel. É de mentira, Bi. Papai Noel? O que está embaixo dessa árvore? Tem um chão. Hã? Do monte delas de papel. Bob, vou lá no Papai Noel. Vou lá no Papai Noel. Vou tirar não. Ele sabe qual que é que tá estragado, né? Ele sabe que tá solto. Nossa! Devolve lá. Vai me levantar. Daqui a pouco vão guarda municipal aí. Não vai levar, é feio. Nossa, já, mas tá roubando. Opa, de. Aí. Só sai, Tio, é muito. Tio, Lucas.